meu nome é tudo. Olá, eu sou a Filomena Cautela e eu sou a Brasa, que é uma brasa no filme Turbo. Ela é assim muito convencidona e é muito melosa, sou muito caracóis, tem muita pinta e fala muito assim, mas que está sempre a mascar parecida. Sempre a mascar parecida. E eu sou a Brasa, quente, quente, aham. Vai, boneco, vai! Ei, és um robô. Olá, Jet. Vais ser o meu namorado. Vais ser o meu amor. Para de andar nas nuvens, Tito. Já chega de ideias malucas. Eu sei, mas este pequeno amigo é especial. Acredita em mim, Angelo. Os clientes vão fazer fila à volta del quarteirão. Até só estou a imaginar. Vem a corrida de caracóis como uma chimichanga. Olá, sou o Tiago Retré e sou o Tito, no filme Tu. Devias andar por aí a fazer tacos, não corridas de caracoles. Tu és um gênio dos tacos, Angelo, e a minha missão nesta vida é espalhar o teu dom pelo mundo! Ótimo! Então amanhã de manhã, agarras na camioneta e vais vender os tacos! A personagem que eu dou voz é o Ângelo, é o irmão do Tito. Força, Turbo! Como é que é possível? Olá, eu sou Inês Castelo Branco e faço de Paz no filme Turbo. Venham ver. Estamos de volta com as novidades de Indianápolis. Vejam, estamos na televisão. Por favor, diz-me que esses óculos pirosos não são o teu plano. Sigam para norte, na autoestrada 101, para Van Nuys, Califórnia. O nome é Caracol. Aqui sou um mano bacana. Topas? Agora contesta. Neste momento, vou tão depressa que o mundo à volta está em câmara lenta, mano. Ei, Gabiru! A festa é aqui em cima! Meu nome é Pedro Bargado e faço o Caracol, que é o caracol mais cool deste filme. És uma aberração da natureza. Vamos tratar da velocidade. Não é velocidade? Não é velocidade? Vamos tratar dessa avaria. Vens! Desliga isso! Desculpa, Máximos. Olá, meu nome é Mário Bomba e eu, no filme Turbo, faço o Chat. Por favor, vais dormir. Olá, eu sou o Ricardo Pereira. Vou fazer e vou dar voz à personagem Turbo, do filme Turbo. Ou seja, é a personagem principal de um filme. É muito divertido. É um caracol que é uma máquina, é um grande carro de corrida. O sonho dele é entrar nas 500 milhas de Indianápolis. Ele consegue seguir aquele sonho dele. Num segundo aqui, no outro desapareci. Chamam-me o Sombra, porque sou tão rápido que só vem a minha sombra. Sou rápido como a sombra. Sim, mas na realidade as sombras não correm. A grande corrida. Olá, sou o José Nobre e sou Sombra. Sombra. Ainda consigo ver-te. Oh yeah. Olá, eu sou o Romeu Vala e no filme Turbo faço o Acelera. Como é que é possível? Tens um plano, tá com a mano? Vejam que não. O Tacomena pegou um caracol quinado. Olá, o meu nome é Peter Michael e estou a fazer a voz da Kim Lee, e que na minha opinião é a personagem mais gira do filme. É um caracol! Não precisa de muito! Obrigado, voltem depressa, amanhã, mais logo, eu vou estar aqui. Sou o Guilherme Felipe. Estou a fazer o Bobby, que é um velhote patusco, simpático, dono de muitos brinquedos. Andas perdido, não é? Caracol de jardim. Olá, sou o Carlos Peckman Nobre e desempenho o papel do boss. Desempenho, dou voz ao papel do boss neste Turbo. Sou o boss. E esta é a minha equipa. E desta vez a dobrar uma voz que originalmente foi gravada pelo Samuel Jackson, que para mim é uma referência a vários níveis. Yeah! Sim, já brinco! És doido! Au! Sim, sou doido! Pensavas que era normal? Eu não sei como é que... Au! És um carro? Não. És um carro ou não? Não! Então para de correr como se fosses! Uou! O caracol acelera! Lá vem ele acelerar, és lento, vão-te passar. Ele está a ganhar terreno, primeiro é o seu lugar.
vai fazer um figurão. Mais rápido que um trovão, o motor trabalha e ganha gasosa até mais não. O caracol acelera, o caracol acelera, o caracol acelera, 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 acelera. Olá, eu sou o FF e vim dar a voz a um dos temas cantados do filme Turbo. Eu espero que vocês vão ver este filme, eu pelo menos estou ansioso para ir vê-lo. Espero que gostem.